Olá, concurseiros. Eu sou o professor Petrônio Castro, da Loja do Concurseiro, o curso online que mais cresce no Brasil. E hoje a gente está aqui para tratar de um assunto sobre ética, tá? Dentro do estado do Amazonas, tá? Então, no estado do Amazonas tem uma lei, a Lei Ordinária número 2869 de 2003, que se refere ao Código de Ética Profissional dos servidores públicos civis e militares do estado do Amazonas, tá? O Código de Ética. Antes de começar, eu queria mostrar isso aqui para vocês. Em 1994, o governo federal editou um decreto, o decreto 1171, que fez o quê, pessoal? Ele aprovou o Código de Ética Profissional do Servidor Público Civil do Poder Executivo Federal. Ou seja, se você, depois desse concurso, resolver fazer um concurso, por exemplo, do Ministério da Educação, ou um concurso do INSS, ou um concurso da Polícia Rodoviária Federal, este decreto aqui, ele vai, você, a sua profissão, né, o seu cargo público vai estar sendo contemplado por esse Código de Ética. Isso foi em 1994. Bem, pessoal, em 2003, no estado do Amazonas foi editada a Lei Ordinária 2869, que instituiu o Código de Ética Profissional dos servidores públicos civis e militares do estado do Amazonas. Por que que eu estou mostrando isso? Porque esta lei do estado do Amazonas, ela copiou este decreto. Então, se você já estudou para algum concurso, por exemplo, de Tribunal Regional Eleitoral, tinha, por exemplo, esse decreto, é praticamente a mesma coisa. Foi copiado. Quem tiver curiosidade, procura lá no Google o decreto 1171 e depois compara aqui. Então, isso é importante. Isso é comum, pessoal. Por exemplo, existe o regime jurídico único federal, a Lei 8.112. Normalmente os estados copiaram, na verdade, tá? Geralmente ali na década de 90 copiaram. Só que com o passar do tempo, o caso do RJU foi sofrendo algumas alterações. Mas aqui não, no Código de Ética não teve alteração nenhuma. Tanto é que no final dessa videoaula nós vamos resolver 19 questões. E essas 19 questões, elas caíram em concursos anteriores relacionados ao decreto federal. Nós vamos resolver como a nossa lei, o nosso código de ética do Amazonas. E todas elas eu não precisei alterar nenhuma alternativa. Tudo ficou tranquilo, tá bom? Então, pronto, pessoal. Então, quando você vê uma questão pela internet relativa ao decreto 1171, dá para você resolver, já que você já estudou a Lei Ordinária 2869 de 2003 do Estado do Amazonas. Bem, a Lei Ordinária Estadual 2869 de 2003, o que que ela traz? Bem, ela institui o Código de Ética Profissional dos servidores públicos civis e militares do Estado do Amazonas. Olha o que diz no seu artigo 1º. É importante você perceber que essa lei, ela é bem pequena. Só que o que vai interessar para a gente, para a prova, na verdade, é o anexo único. Ela tem um anexo. Esse anexo é que é o código, tá, de ética. Então, olha o que diz o artigo 1º, tá, desta lei. Olha o que diz. Fica aprovado o Código de Ética Profissional dos servidores públicos civis e militares do Estado do Amazonas, na forma do anexo único. Então, pronto, a gente vai ver os artigos da lei, mas o mais importante da prova, pela nossa experiência, o que cai mesmo é aquilo que está lá no anexo único, que nada mais é do que o Código de Ética Profissional dos Servidores do Amazonas, servidores civis e militares, tá? Bem, o artigo 2º desta lei diz o seguinte: entende-se por servidor público. Percebam que lá no artigo 1º, a gente percebe que este
Código de ética, ele se aplica aos servidores públicos, civis e militares. Só que o termo servidor público, ele pode ter uma acepção restrita ou ampla. Então, a própria lei, ela nesse caso aqui, ela resolveu elucidar para a gente qual o significado de servidor público. Tudo bem, aplica-se a todos os servidores civis e militares do Amazonas, mas que seria servidor público? Olha como é bem amplo, pessoal. Nesse caso aqui é bem amplo. Entende-se por servidor público, para efeitos desta lei, todo aquele que por força de lei, de contrato ou de qualquer ato jurídico, preste serviço de natureza permanente, temporária ou excepcional, ainda que sem retribuição financeira. Ainda que sem retribuição financeira, é considerado servidor público. Isso nos poderes executivo, legislativo, judiciário e Tribunal de Contas do Estado, com vinculação direta ou indireta a qualquer órgão ou entidade do poder estatal. Pessoal, então é muito amplo. Tá? O conceito de servidor público para efeitos desta lei, para efeitos da aplicação do Código de Ética do Amazonas. E prosseguindo, alcançam também os servidores da administração direta, autarquias, fundações públicas, entidades paraestatais, empresas públicas, sociedade de economia mista e serviços públicos autônomos, sem exclusão de qualquer setor onde prevaleça o interesse do Estado. Ou seja, pessoal, em todos os lugares, administração direta, por exemplo, na Secretaria de Educação do Amazonas, autarquias, né? Fundações públicas, entidades paraestatais, empresa pública, sociedade de economia mista, serviço público autônomo. Ou seja, além de ser permanente, temporário, excepcional, de todos os poderes, além disso, envolve toda a administração pública estadual, direta e indireta. Tá bom? Vamos aqui para o nosso artigo 3º. O artigo 3º, ele vai tratar das comissões setoriais de ética. Essas comissões setoriais de ética são aquelas comissões de ética, tá? Tipo assim, comissão de ética da Secretaria de Educação do Estado do Amazonas, comissão de ética da Polícia Civil do Estado do Amazonas, comissão de ética da Secretaria de Urbanismo do Estado do Amazonas, e assim vai, tá? Comissões setoriais de ética. Então diz assim, ó, os dirigentes dos órgãos e entidades da administração direta e indireta do poder executivo implementarão em 60 dias as providências necessárias à plena vigência desta lei, em especial mediante a constituição das respectivas comissões setoriais de éticas, integradas por três servidores titulares de cargo de provimento efetivo ou de empregado permanente. Tá, pessoal? Não pode. Então, vamos com calma aqui. Primeiro detalhe. Essa parte aqui da lei, ela já não tem mais sentido em se falar agora. Quando a lei foi editada em 2003, ficou acertado, através do seu artigo 3º, que os dirigentes dos órgãos e entidades da administração direta e indireta do Poder Executivo tinham 60 dias para tomar as providências em relação a esta lei, colocar esta lei para funcionar. Mas isso foi em 2003, há muito tempo que essas providências já foram tomadas. O que eu posso tirar de importante desse artigo é que diz que tem que constituir as comissões setoriais de ética integradas por três servidores. Então, memoriza para a prova, três servidores. E mais, esses servidores têm que ser servidores de provimento efetivo, não pode ser temporário, por exemplo.
ou de emprego permanente. Então também tem que ser emprego permanente, não pode ser temporário, ok? É o que se dá, é o que tem de importante neste artigo 3º. O parágrafo 2º desse artigo 3º diz o seguinte: a constituição das comissões de ética setoriais, nós já vimos que cada órgão, cada entidade do Poder Executivo Estadual tem que ter a sua comissão de ética setorial. Então, pronto, a constituição, tá? Para designar as pessoas que vão fazer parte, tá? Então, a constituição das comissões de ética setoriais do Poder Executivo, com a designação dos respectivos membros titulares e suplentes, já vimos que tem que ser três. Três membros, e eles não podem ser temporários. Por ato próprio do dirigente do órgão ou entidade. Então, se, por exemplo, é a Secretaria de Educação que vai constituir a sua comissão de ética, não precisa o governador do estado fazer esse ato, designando os servidores. Não precisa, porque quem vai designar os membros titulares e os suplentes é o próprio dirigente do órgão, por exemplo, o próprio secretário de educação. Tá bom? Agora, será comunicada à Secretaria de Controle Interno, Ética e Transparência. Tá bom? Então, preste atenção que após fazer essa designação dos servidores, após fazer a constituição, a criação da comissão de ética do Poder Executivo, tá? Nós não estamos falando do Legislativo, do Judiciário, tá? Estamos falando do governo propriamente dito, tá? Tem que comunicar essa constituição, essa comissão de ética, à Secretaria de Controle Interno, Ética e Transparência. E suas deliberações, as deliberações aqui, aquelas decisões da Comissão de Ética Setorial, serão submetidas à decisão final da Comissão Geral de Ética do Poder Executivo. Não falamos ainda dessa Comissão Geral de Ética, vamos falar. O que nós falamos foi a Comissão Setorial de Ética. Então, cada órgão público do governo do estado vai ter a sua comissão de ética, ou Comissão de Ética Setorial. Beleza. Mas vai ter uma, cada um vai ter uma, então vão existir dezenas dessas comissões de ética. Mas lá em cima, nessa estrutura, nesse sistema de ética, nós vamos ter uma comissão, chamada de Comissão Geral de Ética do Poder Executivo. Vamos falar dela aqui. Comissão Geral de Ética do Poder Executivo. O artigo 4º desta lei diz o seguinte: a composição da Comissão Geral de Ética do Poder Executivo será disciplinada em ato do governador do estado. Então, pessoal, esta lei não diz quantos membros devem fazer parte, devem compor a Comissão Geral de Ética do Poder Executivo. É bem verdade que já existe a Comissão Geral de Ética, mas para nossa prova não interessa, porque só pode cair aquilo que está nesta lei. Ninguém solicitou outras leis em relação a isso. Então, para nós, o importante é que quem vai determinar a composição da Comissão Geral de Ética do Poder Executivo é o governador do estado, através de um ato, por exemplo, um decreto. Tá bom? Só que o governador do estado, esta lei amarrou que ele, para ele criar essa Comissão Geral de Ética, tá? Ele precisa respeitar alguns princípios. É o que a gente tem aqui, ó. É o que tem aqui, ó. A composição da Comissão Geral de Ética do Poder Executivo será disciplinada com obediência aos seguintes princípios. Então, realmente, é o governador que vai criar, tá, todo o regramento em relação a essa Comissão Geral de Ética. Mas ele tem que respeitar, tem que obedecer a esses princípios. Primeiro, constituição por 8 membros. Opa! Então agora amarrou, tá? Quando você viu o primeiro momento, não estava amarrado. Agora sim. Então, memoriza para a prova que enquanto a comissão de ética setorial são 3 membros, a comissão geral de ética do Poder Executivo apresenta 8 membros, incluído o presidente. Então já está aí dentro o presidente. São 8. É um número par,
É até estranho, porque normalmente essas comissões têm um número ímpar para poder não, para ficar mais difícil o empate na hora das decisões, tá? Então, Constituição por 8 membros, incluído o presidente, escolhidos e designados pelo governador do estado, dentre brasileiros de comprovadas idoneidade moral e reputação ilibada. Então, presta bem atenção, idoneidade moral e reputação ilibada. Presta atenção também que em nenhum momento ele falou brasileiro nato. Ele falou apenas brasileiros, entre brasileiros de comprovadas idoneidade moral e reputação ilibada. Então, para fazer parte da Comissão Geral de Ética, tem que ter comprovada a sua idoneidade moral e reputação ilibada. Dotados de notórios conhecimentos da administração pública estadual, representativos dos diversos segmentos, representativos da sociedade civil. Tá bom? Então, para a prova aqui é importante que 8 membros brasileiros de comprovada idoneidade moral e reputação ilibada. Tá bom? E além disso, são 4 princípios: A, B, C, D. Tá? Então vamos lá. Mandatos com duração de 3 anos. Tá? Isso é até um erro, na minha opinião, de cálculo aqui, de análise feita pelo legislador do estado do Amazonas. Mandatos com duração de 3 anos, permitida uma recondução, tendo o presidente eleito por seus pares, voto de qualidade nas deliberações da comissão. Então, quem tem o voto de qualidade? O voto para desempatar, tá? Então, quem é que tem? É o presidente. Então, os mandatos de todos os membros deverão ter duração de 3 anos. É permitida uma recondução. Então, ele pode de novo ser designado para a comissão. O presidente, tendo esse presidente, ele tem. Ele foi eleito por quem? Cuidado que pode cair na prova. O presidente da Comissão Geral de Ética, ele é indicado pelo governador. Negativo, tá? Então, o governador, tá? O ato do governo do estado, o governador do estado, vai designar os 8 membros. Mas quem é que vai eleger o presidente entre esses 8? São eles mesmos, tá? Mandatos com duração de 3 anos, permitida uma recondução, tendo o presidente eleito por seus pares, voto de qualidade na deliberação da comissão. Então, percebam que quem vai desempatar, quem vai ter esse voto de qualidade é o presidente da comissão, tá bom? Então vamos agora aqui para mais 2 princípios que devem ser respeitados na hora de criar a Comissão Geral de Ética, tá? Em qualquer hipótese, ou seja, sempre o término dos mandatos dos membros da Comissão Geral de Ética coincidirá com o encerramento do mandato do governador. É aqui que eu entendo que o legislador se equivocou ao colocar 3 anos. 3 anos o tempo de mandato. Mas para a prova é isso que vale. Por quê? Porque é 3 anos. Então imagine que o governador entrou, designou uma comissão, vai durar 3 anos. Fez uma nova designação para mais 3 anos. Mas no caso, daqui um ano pode acabar o governo dele, se ele não for reeleito, não é isso? Pois é, só que aqui a nossa lei obriga que o término dos mandatos dos membros da Comissão Geral de Ética coincidirá com o encerramento do mandato do governador. Porque essa Comissão Geral de Ética, ela tem que ser de pessoas designadas pelo atual governo, alguém que seja da confiança deles. Então, não importa se só tinha um ano de governo, de mandato, tá? Vai ter que encerrar para poder ser designado novos membros, tá, da Comissão Geral de Ética. Bem, último princípio a ser respeitado aqui: a atuação no âmbito da Comissão Geral de Ética não enseja qualquer remuneração para seus membros, tá? Então, é aquilo que a gente chama por aí de boca pobre, né? Pois é, o cidadão é funcionário efetivo. Vai fazer parte da Comissão de Ética, Comissão Geral de Ética, mas ele não vai receber um centavo pelo seu trabalho, tá? Então, a atuação nessa Comissão Geral de Ética não enseja qualquer remuneração para seus membros. E os trabalhos nela desenvolvidos são considerados
prestação relevante de serviço público. Ah, então você ganha uma medalhinha lá, mas de qualquer maneira, não, cuidado que isso cai em prova, hein? Então, não enseja qualquer remuneração para os seus membros, tá bom? Então, agora chegamos ao. Falei para vocês que eram poucos artigos, né? Então, pronto, chegamos ao que interessa para a prova, ao que realmente interessa. O anexo único, tá? Essa lei muito pequena traz esse anexo. O que vem a ser o anexo único? O Código de Ética Profissional dos Servidores Públicos Civis, do Poder Executivo e dos Militares do Estado do Amazonas. Então, é o Código de Ética propriamente dito, que eu já falei para vocês que foi copiado, tá, do Decreto Federal. Bem, a seção 1 desse anexo 1 diz o seguinte: das regras deontológicas. Todo o Código de Ética tem isso. Professor, o que são regras deontológicas? Tá. O que é deontologia? Tá aqui, eu trouxe para vocês. Isso não está no decreto, mas está aqui. Deontologia é o estudo dos códigos de condutas considerados válidos entre grupos e classes profissionais de pessoas. Tá? Então, por exemplo, uma igreja tem o seu próprio código de conduta. Não, não necessariamente ele é escrito, ele pode ser apenas tradicional. Mas existe um código, existem condutas que são consideradas válidas e condutas que são consideradas inválidas. Os médicos, os advogados e o servidor público. Então aqui nós vamos elencar as regras, tá, de conduta que são consideradas válidas entre o grupo. Qual grupo? O servidor público do estado do Amazonas. Seja ele civil ou militar. Bem, vamos ter 24 incisos, vamos dizer assim, tá? Então, o primeiro, não todos dentro dessa primeira seção, tá? Mas o código completo tem 24. Então, o primeiro diz assim, ó: a dignidade, o decoro, o zelo, a eficácia e a consciência dos princípios morais são primados maiores que devem nortear o servidor público. Pessoal, esse código de ética, ele é bem tranquilo. Qualquer um, todo concurseiro, deve ler e tirar ele mesmo as suas conclusões, memorizar para acertar as questões. No final desta aula, eu vou resolver com vocês 19 questões. Se você não quer ver a leitura, o debate, passa logo, adianta o vídeo, vai logo para a parte que tem os exercícios. No entanto, na leitura eu vou mostrar coisas para vocês que você talvez lendo rápido não enxergue, tá? Não perceba a pegadinha de prova. E também é uma boa maneira de você memorizar, você ouvindo alguém fazendo a leitura. Tá? Mas ele é bem tranquilo, tá? Ele não requer muita interpretação. Na verdade, quase não requer interpretação. Vamos ter que fazer ponto por ponto, tá bom? Então vamos lá. A dignidade, o decoro, o zelo, a eficácia e a consciência dos princípios morais são primados maiores que devem nortear o servidor público. Então, ele já começa dando um norte para o servidor público. Aqui, questão de prova, seja no exercício do cargo ou função ou fora dele. Isso é muito interessante. Ah, eu não posso fazer essa corrupção lá dentro, mas eu posso ter TV pirata lá em casa. Negativo. A postura do servidor público, ela tem que ser correta. Tem que ser dentro da dignidade, do decoro, da eficácia, todos dentro e fora do seu ambiente de trabalho, tá? Na verdade, o servidor público, ele não é visto com essa separação como muita gente acha que existe, tá bom? Ele é um servidor público a todo instante, tá bom? Então, seja no exercício do cargo ou função ou fora dele, isso tem caído bastante em prova, tá bom? Então, ou fora dele. Presta bem atenção nesse detalhe.
já que refletirá o exercício da vocação do próprio poder estatal. Seus atos, comportamentos e atitudes serão direcionados para a preservação da honra e da tradição dos serviços públicos. Então, dignidade, tá, pessoal? Dignidade, decoro, zelo, eficácia e consciência dos princípios morais são primados maiores que devem nortear, que dar um norte para o servidor público. Mais importante aqui é que não só no exercício do cargo ou função, mas também fora dele. Presta bem atenção nisso, tá bom? 2. O servidor público não poderá jamais desprezar o elemento ético de sua conduta. Jamais. Não tem exceção. O servidor público jamais poderá desprezar o elemento ético de sua conduta. Assim, não terá que decidir somente entre o legal e o ilegal, o justo e o injusto, o conveniente e o inconveniente, o oportuno e o inoportuno, mas principalmente entre o honesto e o desonesto. Então, a todo momento, o servidor público vai ter que estar agindo de acordo com a ética, tá? Com a ética, com a moral, com os bons costumes. Então, mas isso não é ilegal. Entendeu? Então pode, não é bem assim, é moral, tá dentro da moral. Então vai muito além da legalidade. Todos sabemos que a administração pública tem cinco princípios, né? A legalidade, a impessoalidade, a moralidade, a publicidade e a eficiência, tá? Mas muito mais do que essa legalidade é tudo isso, a finalidade, a moralidade do serviço público, tá bom? Então, além de decidir entre o legal e o ilegal, porque se for só isso, é o legal e o ilegal, é algo burocrático, não está no regulamento, não pode. Não é bem assim. O legal e o ilegal, você vai ter que decidir a todo momento. O justo e o injusto, o conveniente e o inconveniente, o oportuno e o inoportuno, mas principalmente o honesto e o desonesto. Nesse momento em que nosso país está nessa situação altamente caótica de corrupção, é importante que o servidor, principalmente aquele que está entrando no serviço público, tenha essa consciência, pessoal, para não sair dos trilhos, tá? Manter uma postura ética. Bem, vamos prosseguir aqui. O terceiro inciso diz assim: a moralidade da administração pública não se limita à distinção entre o bem e o mal. Não é isso apenas, devendo ser acrescida da ideia de que o fim é sempre o bem comum. Então presta bem atenção. O fim, a finalidade, o que deve nortear é sempre qual é a finalidade do que eu estou fazendo no meu trabalho, na minha repartição pública. O bem comum, tá? O bem comum. Isso tem que ficar muito claro, tá? Devendo ser acrescida da ideia de que o fim é sempre o bem comum. Não apenas uma distinção do bem e do mal. O equilíbrio entre a legalidade e a finalidade na conduta do servidor público é que poderá consolidar a moralidade do ato administrativo. Falei para vocês agora há pouco desses princípios, né? Então, olha só, nós temos aqui a legalidade, tá? Aquilo que está na lei e a finalidade. Então, presta bem atenção que todos que têm renda até tantos reais têm direito a uma bolsa, um Bolsa Família, por exemplo. Então, tá dentro da legalidade. Mas na hora de você avaliar a pessoa que vai ter direito, você precisa refletir sobre a finalidade daquela lei, daquele ato normativo. Para que foi criado aquele bolsa? Mesmo a pessoa estando dentro da legalidade, você precisa também ficar de olho na finalidade, tá bom?
Só dessa forma, analisando a legalidade e a finalidade, é que você pode consolidar a moralidade, tá bom? Então é muito além do que apenas distinguir o bem e o mal, tá bom? Vamos prosseguir.